É, tá braba comigo aqui. Hã? Olha o meu gazão aí. As rodinhas pretas. E aí, pretinho? Uhul. Bora! Minha amiga tá no carregador, seria? É. Acabou a bateria dela, seria? E o trenzão com os retrovisores abertos, ó. Bora, né? É, garotada. Última parada aqui no trevo de Uberlândia. Pra conferir, né? Pô, o Juninho gordinho amarrou esse trem aqui, que vocês não estão entendendo, não. Amarrou esse carro aqui que dá pra ir até pra Beverly Hills nele. Aquele corno do jacaré esqueceu de me entregar os farol de milho. Deixou dentro da oficina lá, o carro tava fechado. Bati os pneus, fala, né? Olha a cinta, tudo firme. Essa carretinha agora não vai ter que dar um grauzinho nela. Tem umas lanterninhas lá pra Dolux colocar aqui. O bichão vermelho tá aí. Mas bola algum outro nome pra ele, top aí. Bora, bota a pegada. Ó, pensa na caminhonete que bebe. Tá aí, ó. Mas é top. Tem freio, até freio motor, galera. Não entendeu, não. Bora, bota a pegada. Bora, né? Passou aqui pra ver se nós viu o Jefinho, né? Pegou um cheirinho pra bater na Chuck Norris ali depois. E tudo certo. Conferir mais uma vez aí. Tem que dar o grauzão no carro aí, polir. Acabei de ajeitar as coisinhas agora em paz. Tudo certo. Arrancou o trem aqui do para-choque aqui. Eu prendi depois direito. Olha o adesivinho top aí. Olha o da caminhoneta lá. Olha o... Ah, pá, tive que passar aqui pra colocar um cadeado de óleo pra chegar, né? Olha o ponto com o carregador. Aí, galerinha, quando tem uma coisa envolvida muito mais do que dinheiro, se chama amor. É verdade. Aqui tá rolando sentimento já, não tá, Gustavinho? Certeza. O patinete tá jogado lá fora, meu velho. Patinete, todo mundo falando, cadê o patinete? Aí, lavando o carro tudo por dentro, que, ó, como ele tem esses furos aí que dá pra ver lá de fora. Encheu de poeira aqui dentro, lavando o carro todo por dentro aí. Tá aí a Futec, ó, isolada. É, lavar tudinho aí. Tô lavando pra levar na oficina, hein? Pra ir no grau, vai vendo. Lavar a bodona aí também. Tá no grau nos vidros aqui, que os cornos lá. Meu amigo Jacaré pulverizou os vidros dele tudo lá pra pintar aquela BMW da véia dele. Aqui. Aqui, tudo pulverizado. Aí. Ainda vai dar o grau. Um amigo nosso aqui de passo aqui, o Ulisses, que poliu o carro do Gustavinho aí, vai polir o carro todinho pra nós. Eu vou esperar semana que vem, vou ajeitar a parte mecânica de freio dele. Vai num evento no final de semana. E depois, semana que vem, o Ulisses vai dar o, vai lixar ele todinho e polir. Vai ficar bonito. Esse capô aqui também. Se alguém souber de quem tem um capô aí pra vender aí, ó, esse capô aqui eu não quero ele não, não faz parte desse carro não. Pra ver que até a tinta dele é diferente. O carro é vermelhão, ele é meio laranjado. Capô todo empenado, torto. Vai credo! É, todo amarrado de arame. Mas o carrão é bom de lata. Só dá o grau nesse capô aí. Aí, ó. Tô aqui com... Mostrar pra vocês aqui já a novidade aqui que nós vamos lançar nele. Pera aí, tá meio bagunçado aqui. Roda que eu peguei do Chevette do Sirim pra ir de step na carretinha.
mostrar pra vocês aqui a novidade que nós já vai lançar nele. Aí, ó. Quatro rodeiras zeradas, meu velho. Eu vou vender que as duas tá ali. Vou mandar quatro PowerTech zero aí pra não ficar desigual. Se todo mundo me conhece, sabe que eu sou meio chato com minhas coisas, que eu gosto do trem arrumadinho. É de dar cacete, mas é arrumadinho. Tá aí a bodona. Falou, galerinha. Delete placa. Ah, estava passando o estilete. Vamos ensinar a galerinha. Ah. Pega um estilete. Mas tem que ter o corte, né? Que essa ainda tem corte mais, não. Pega um estilete, aí vai passando. Aí. Aí a diferença que tá. Pois é, aquela já ficou melhorzinha. Depois né, vai dar um grau melhor ainda. Pegar esses trem que tá queimado aqui, vou pintar de preto. Dá o grau aí pra ficar do nosso estilo, né? A galera sabe que nós dá o grau. E seu carro, já tá com o tanque? Hã? Seu carro? Eu ia lá ver hoje, mas você manda mensagem. Agora nós não passa lá, porque eu te garanto quase 90% de certeza que nosso amigo aqui não tá, que o William é enrolado. Isso aí. Salve, rapaziada do canal Bocão GFM 001. E aí, galerinha, bora engatar, né? Eu também sou filho de Deus. Vou pegar uma Long Snacks aqui. Cadê? Oh, cadê? Tá querendo é da pitulinha. Ô, oh, esse é bom. Trem. Galerinha, tô bebendo, tô comemorando, tô muito feliz com as novas conquistas aí. Eu queria poder desejar pra todo mundo aí a mesma felicidade que eu tô sentindo, que é conquistar alguns sonhos que eu tenho e que Deus possa proporcionar pra vocês também aí, realizar os sonhos de vocês, só trabalhar certinho, não fazer coisa errada. Que Papai do Céu abençoe todo mundo. Falou, galerinha. Queria agradecer mais uma vez aí o pessoal lá de Goiânia. Foi super bem recebido. Nossa amiga aí, Renatinho Preparações, deu aquele talento lá no nosso Ômega. Tá falando que vai vir um evento nosso aqui também, que a gente vai estar fazendo aqui pra estar experimentando o carro mais de acordo agora. Renatinho, Guilherme também fez o corte do banco pra mim lá, fez o chicote do carro. Então, a galera que estiver precisando aí de fazer alguma adaptação aí no seu carro turbo, se chama Renatinho Preparações, lá de Goiânia. O cara é o cara. Todo mundo que me conhece aí sabe que eu sou chato com as minhas coisas, que eu gosto dos trem bem top. E nosso amigo Renatinho Preparações aí é conhecido no Brasil inteiro com carros preparados. Então vou estar botando aqui no cantinho aqui o Instagram do Renatinho Preparações. Dá uma idinha lá no Instagram dele, já fortalece sua amiga aí seguindo ele. Agradecer aí também nosso amigo Juninho do Guincho, que ficou perto de nós lá o tempo todo, fortaleceu aí. Deu quatro pneus pra estourar. Falou, Juninho, agradecido aí, meu truta. Tamo junto aí, amizade pra sempre, se Deus quiser e Ele quer. Agradecer aí também ao piloto Jacaré, ter ajudado aí nós a montar o carro, comprei o carro dele aí, me ajudou aí a trocar algumas coisas que era o meu objetivo estar trocando, que não era do meu agrado quando eu comprei o carro, que eu tava montando. Ainda vou ter que montar muita coisa diferente ainda pro carro ficar do meu agrado, mas vamos me experimentando aos poucos aí pra ver como é que vai ficar. E não podia deixar de esquecer aí o nosso amigo Pretinho, o Cirinho, que sempre soube que eu tive um sonho, que quando eu era mais novo eu dava uns cavalos de pau em carro, já gritava a motoca, e ele ficou no meu pé. Mano, se você morrer amanhã, você não vai realizar seu sonho não de ter um carro de manobra? Falei, deixa de ir comigo. Compra logo, Bocão, vamos andar junto, que eu tenho um Chevette preto, pessoal aí que me segue no Instagram, viu aí esse tempo atrás aí, tá? Fiz um vídeo aqui no canal aqui dele andando também, né? Nosso amigo Cirinho, coloca aqui o Instagram dele aqui pro pessoal dar um pulinho lá no o Instagram dele lá pra conferir. Ele não é muito postar as coisas não, pessoal, no Instagram, porque ele é um cara meio tímido, mas eu vou fazer ele postar a partir de agora que a gente vai andar junto nos drift aí. Até a gente vai pra Uberlândia agora, vamos ver como é que vai ser. E é isso aí, então. Agradecer o Cirinho mais uma vez aí, tamo junto. O Ciro Pai também, galera lá da Performance, que arruma aí película, som. Pessoal que não sabe onde é, e passa de mesa. O Cirinha que arruma as películas nos carros pra mim aí. Falou, galera. Então é isso aí. Agradecer todo mundo aí. Espero que com o tempo a gente vai treinando aí. Pera aí. Aí.
Aí, aí, abriu. Com o tempo a gente vai treinando aí, a gente vai aperfeiçoando no drift. Que ninguém nasceu sabendo. Mas eu acho que eu tenho talento pra isso. Aos poucos vou pegando. Se Deus quiser e Ele quer, tamo junto. Deixe seu comentário no vídeo aqui. Curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Ah.